Olá pessoal, meu nome é Anderson, prazer recebê-los aqui no nosso canal. Hoje para falarmos sobre mais uma alegoria da história da filosofia, sobre o Anel de Giges, presente na República de Platão e que recorrentemente serve como base, como ponto de partida, como referência para discussões sobre ética e sobre moral. Mas antes de continuarmos, eu gostaria de pedir aos colegas que, se ainda não são inscritos, que façam o obséquio de se inscreverem no nosso canal, de nos acompanharem aqui no YouTube. Apesar de presente na República, a lenda do Anel de Giges, ela já constava nas histórias de Heródoto e era largamente transmitida da cultura grega pela oralidade. Na República, ela se encontra no livro 2, como nós já dissemos aqui em vídeos anteriores, a República é o diálogo mais importante de Platão, um dos mais extensos, que traz no seu bojo os principais conceitos filosóficos daquele filósofo. Eu vou mostrar para vocês aqui o meu volume da República, que é uma edição bastante baratinha, da editora Scala, da coleção Grandes Obras do Pensamento Universal. A tradução é do Ciro Mioranza. Esse aqui é o volume 1. Nós temos o volume 2, que se encontra na minha estante ali, que tem as mesmas dimensões. E a lenda do Anel de Giges, ela se encontra no livro 2. O texto é apresentado em forma de diálogo, né? Um recurso literário que caiu em desuso e que, em razão disso, pela nossa falta de costume, pode apresentar alguma dificuldade e tem como principal interlocutor Sócrates. Interessante é que, nessa obra, especificamente na República, a lenda do Anel de Giges, ela é empregada num debate sobre a justiça. Então, para a gente dar um contexto, né, antes de a gente chegar na lenda em si, a República começa com Sócrates descendo ao Pireu para participar de celebrações religiosas, e após um convite ele vai até a casa de Céfalo, que era um comerciante estrangeiro estabelecido em Atenas, bastante tranquilo economicamente, né? Uma idade avançada da vida, e lá, com Céfalo e com outros debatedores, Sócrates procura chegar ao conceito, né? A definição mais apropriada do que seria a justiça. Porém, em princípio, não é apresentada nenhuma resposta satisfatória, e um desses debatedores, Glauco, ele apresenta uma perspectiva, um ponto de vista bastante negativo sobre o que seria justiça. E para corroborar o seu raciocínio, ele recorre à lenda do Anel de Giges. Giges era um pastor de ovelhas a serviço do rei da Lídia. A Lídia era um reino localizado onde hoje é a Turquia. E ele executava normalmente ali suas atividades pastoris, quando ocorre um grande terremoto, e esse terremoto ele é seguido de uma tempestade, e esses fenômenos provocam uma erosão na terra, né? Uma fenda, uma espécie de sorvedouro. E Giges, curioso, ele desce por essa entrada e ele fica maravilhado porque ele depara com objetos extraordinários, e dentre esses objetos há um cavalo esculpido em bronze, forjado em bronze, né? Um cavalo bastante grande, com janelas laterais, e ele observa através dessas janelas e vê um corpo de um indivíduo de proporções muito grandes, né? Um corpo de um gigante. E no anel, em um dos dedos desse corpo, né, parecia estar morto, estava um anel. Esse anel chama a atenção de Giges, e ele vai e saqueia esse anel, coloca no seu dedo e vai embora dali. E a vida segue normalmente. Posteriormente, Giges se reúne com outros pastores numa assembleia para prestar contas ao rei sobre as suas atividades, né, pastoris, e enquanto estava na presença de todos ali, ele começa a mexer no seu anel. Aí, quando ele girava o engaste do anel para dentro, ele percebia que as pessoas falavam sobre ele como se ele não estivesse ali. E quando ele girava para o lado externo o engaste do anel, as pessoas o percebiam, né, e conversavam com ele normalmente. E ele repetiu esse método por diversas vezes e percebeu, então, que quando ele girava o anel para dentro, né,
para o lado de dentro, o engaste do anel, ele ganhava o poder da invisibilidade. Giges, lançando mão desse recurso, ele conquista a rainha e com ela trama a morte do rei. Ele mata o rei e ele assume, ele usurpa, né, o trono do rei assassinado. Terminando de narrar a lenda, Glauco afirma que se todas as pessoas tivessem acesso ao anel, tanto as justas como as injustas, todas se comportariam da mesma forma e articulariam para alcançar os seus objetivos pessoais, em detrimento das demais pessoas. Ou seja, o que então leva as pessoas a se comportarem como justas? Para Glauco, simplesmente para desfrutarem, né, do status e do capital simbólico, que a justiça proporciona. Ou seja, o sujeito aparenta ser justo porque assim ele consegue um cargo público melhor, ele consegue o elogio das pessoas, ele consegue um crédito, alguma coisa nesse sentido. A justiça, então, ela não é um fim, a justiça, ela é um meio. É claro que Sócrates discorda, né, e vai aí apresentar argumentos ao longo do livro, né, para demonstrar que, na verdade, o comportamento ético e moral e justo vai exatamente no sentido contrário. Mas, enfim, exatamente essa questão levantada por Glauco, né, é como que as pessoas se comportariam se elas estivessem completamente livres de vigilância e se elas tivessem a certeza da impunidade. As pessoas seriam justas? As pessoas seriam éticas? As pessoas se comportariam de maneira moralmente corretas? Ao longo dos milhares de anos da história da filosofia, existem várias abordagens sobre os conceitos de ética e de moral, e esses conceitos eles mudaram, sofreram transformações no tempo. Então, quando você pega lá o ethos, a ética grega, né, no sentido de virtude e de uma repetição de um comportamento virtuoso em busca da excelência, ele se transfigurou completamente para os dias de hoje, como ética no sentido do pensamento coletivo em busca da construção de uma disciplina que possibilite a convivência comum. E a moral, cuja etimologia remete ao latim, né, moros, costumes, hoje com significado como um conjunto de princípios que orientam a conduta dos indivíduos, principalmente no que diz respeito à liberdade da tomada de decisões sobre os diversos conflitos que os indivíduos enfrentam no seu cotidiano. Por exemplo, você caminhando pela rua tarde da noite, chutam a carteira de bolso. Dentro dessa carteira tem lá alguns documentos pessoais e tem lá R$ 600 em dinheiro, R$ 1.000 em dinheiro, né? E aí? Não tem vigilância, não tem câmera, não tem ninguém vendo, nem os cães estão na rua nessa hora. E o que o indivíduo faz? Ele embolsa esse dinheiro, né? Ninguém nunca saberá. É ele com a consciência dele, né? Ou ele leva a carteira intacta e tenta descobrir o telefone, tenta identificar a pessoa. Um jovem voltando de madrugada para casa e vai utilizar o metrô, por exemplo, e percebe que nas catracas não há nenhum vigilante e nem há nenhum sistema de monitoramento. Ele simplesmente pode pular a catraca do metrô. Ou ele pode pagar, até com seu cartão em mãos. É ele com ele mesmo, né? É um exercício moral, um imperativo de consciência, né? Então, ele paga ou não paga? Houve um exemplo bastante interessante, bastante ilustrativo sobre essa questão do comportamento dos indivíduos quando não há vigilância, né? E quando há a convicção da impunidade. Em 2017, teve uma greve de policiais militares no estado do Espírito Santo. Ela foi amplamente divulgada. Foi um trauma para o estado terrível, eu lembro, na época, porque precisou da intervenção do exército e teve uma série de crimes e assassinatos. Mas assim que a população percebeu que de fato não havia policiais nas ruas, essa população começou a saquear lojas de departamento, roubando principalmente eletrônicos, televisores, celulares, aparelhos de som.
E quando tudo isso foi registrado, né? E depois possibilitou alguma identificação no futuro. E percebeu-se que essas pessoas eram pessoas normais, regulares, não eram criminosos, né? Não eram reincidentes, contumazes. Eles simplesmente perceberam que não havia vigilância e que não havia nenhuma possibilidade concreta de punição. Ou seja, o anel de Giz é o passe livre para o indivíduo fazer o que ele bem quiser, o que ele bem entender. Ele pode possuir a mulher que ele quiser, ele pode agregar o seu patrimônio e valor que ele quiser, levar para ele o que ele bem entender, ele pode ferir os seus desafetos, matar os seus inimigos e nada acontecerá. A única coisa que pode barrar o indivíduo, né, que pode impedi-lo, é a sua própria consciência, né? Os seus próprios valores morais, o seu próprio senso ético. E essa fábula ela já foi amplamente adaptada, né, para o cinema, para a literatura. Nós temos o caso do Homem Invisível, do Senhor dos Anéis, e não só o Anel de Giges, né, mas a República. Tem várias passagens, né, que inspiraram aí a construção de outras obras, né, como, por exemplo, Matrix, Homem da Caverna, ou como o modelo de educação e reprodução proposto por Platão, que inspirou aquela obra fantástica de Aldous Huxley, Admirável Mundo Novo. Mas, enfim, encerrando, e você? O que você faria se tivesse o Anel de Giges? Conta pra gente, deixa nos comentários aí. Se você chegou até aqui, nosso agradecimento. Não deixe de nos acompanhar aqui no YouTube, curtir nossos vídeos. Um grande abraço e até a próxima.